Oi gente, no vídeo de hoje eu vou assaltar a minha geladeira. Vamos lá. Gente, eu tô falando baixinho porque minha irmã tá aqui do lado e ela nem sabe que eu vou assaltar a geladeira. Vim aqui ligar a luz que a porta do meu quarto tá aberta. Deixa ela aberta pra mim assaltar a geladeira. Ó gente, aqui tá nossa queridíssima geladeira. Vamos lá. Prayer. Gente, não tem nada pra comer na geladeira. Então, vamos ver se no armário tem alguma coisa de bom pra gente comer. Daí, gente, eu não vou comer. Olha, gente. Olha o que tem. Isso aqui, eu não vou gravar comendo, gente, porque vai fazer muito barulho. Eu também vou conversar com você. Então, eu vou comer e já volto rapidinho. Ui, gente, acabei que eu esqueci pra usar o vídeo. Gente, acabei de comer, já fechei aqui. Agora eu vou guardar devagarinho no lugar onde tava. Agora, gente, em vez de eu assaltar o armário, em vez de eu assaltar a geladeira, eu assaltei o armário. Mas, gente, eu já comi. Tô cheia, já lavei meu rosto. Gente, mas antes eu tava procurando uma coisa aqui. Tô aqui dentro do banheiro. Tava procurando aquelas coisas lá, gente. Sabe que a minha best friend usou, a Mari? Ela usou assim. Eu tinha um. Não sei se ele foi fora. Deixa eu ver se tá aqui dentro desse armário. Ih, gente, amanhã eu vou usar ele. Não tem nada aqui dentro. Mas, gente, não é nem esse assunto do vídeo. Eu procuro aquilo lá. Mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Gente, lembrando que eu tava baixinho por eu não estar podendo assaltar. Eu vou falar muito baixinho. Tô dormindo. Ai, mãe. Tá demorando. Ai, pai, vai terminar, filho. Tá bom. Gente, eu fingi que nada aconteceu. Ela tava acordada, eu pensei que ela tava dormindo. Mas eu só fui ali. Eu acabei tendo que falar com ela. Porque se eu falasse com ela, eu ia me perceber. Mas, gente, esse foi o vídeo. Se você gostar, se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, faz tudo que você puder. Compartilha, deixa o like, mostra pros seus amigos, faz o que você quiser. Mas se inscreve, a principal coisa, se inscreve. Pra gente bater nossa meta de 600 inscritos. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Tá bom, deixa o like, se inscreve no canal. Pra você não perder nenhum vídeo. Valeu!